Rocktoberfest. Also das ist okay. Also hier haben wir noch nicht den Rocktoberfest, da haben wir Rock zum Mundo mit vier Akrobationen und einem Szenario, da haben wir eine tremende Präsentation. Da haben wir rejected das Festival, der Fest. Um tremendo show, tremendo. Very, very, very rock some is. Seguido ali a Active Mirror. Quando um tremendo apresentação de um show tremendo. Depois de Nanda, eu tinha Missing Link. Por também a outro lugar. Depois de After Dark, o Oweg. Brutal. Aí eu tinha show também de Candela. Com luz. Obviously, aí para mim é uma luz, wow, nice. E pole dancing também. Tô vendo aquele menino de boca bonita, agora que eu me chamo de pole dancing tremendo. Always a crew de Rocktoberfest. A bar também bom surti. The wine and dining room, se me liga. E Van Dias e Monre. Um tremendo trampão também, tá tratando de dar também de... É só não conhecer como é possível. Até Natalia de Wins. Rob Arismendi, Giovanna, Roald Graf e mi persona. Alright, quasi continuo un weg out of this world to him, quiero repetir per Rocktoberfest. So soon, be pending. Ok? So abbiamo di parte di Rock and Rock Crew di Rocktoberfest. Danke naturalmente a presenza e show a ieri notte. Thank you. Rocktoberfest.